Olá malta, espero que esteja tudo bem com vocês e no vídeo de hoje eu vou-vos mostrar 4 formas diferentes de vocês utilizarem este tipo de lenços no vosso cabelo. Lenços são sem dúvida o acessório que eu mais utilizo no meu cabelo. Eu, como vocês sabem, cabelos encaracolados nem sempre estão num dia assim. Aliás, estou muitas vezes em dia não. E então quando não me apetece estar a dar um jeitinho ou eu não tenho tempo para estar a molhar e voltar a tentar formar o caracol, sem dúvida que o acessório que eu mais utilizo, que é para disfarçar ali a coisa, são lenços. Portanto, se vocês quiserem saber como é que eu uso lenços no meu cabelo, é só continuarem por aí. Vamos então começar com o primeiro look e para isso eu vou agarrar no meu lenço e vou enrolá-lo. Vou também usar uma mola, que neste caso, peço desculpa, estava cheio de cabelos, mas eu vou utilizar então esta mola para me ajudar a separar o cabelo. E o que eu vou fazer vai ser separar duas madeixas. Vou deixar as madeixas separadas do restante cabelo, como vocês estão a ver. Agora que eu já separei as madeixas, vou então apanhar o restante cabelo. Vou só ali dar mais um jeitinho, que isto, o cabelo fica sempre agarrado em todo lado. Vou então agarrar o resto do cabelo, mas com uma mola. E eu estou a utilizar uma mola pura e simplesmente porque as molas destroem menos os caracóis do que os elásticos, mas se vocês quiserem podem utilizar um elástico. E agora é muito fácil, eu vou só então passar o lenço atrás do pescoço, vou ter a certeza que as minhas madeixas ficam à frente e o lenço fica atrás. Vou então dar dois nós ao meu lenço. E depois de darem os nós, vocês podem esconder ou não as pontinhas. Eu normalmente não escondo as pontinhas, porque eu gosto das pontinhas à vista. E depois vou então retirar a minha mola, vou dar um jeitinho ao cabelo, dar um jeitinho ao lenço também, para ter a certeza que não me está a magoar na zona das orelhas. E pronto, já está. Vou ajeitar mais um bocadinho, porque há sempre um caracol fora do sítio, é impressionante. E pronto, aqui fica então o primeiro look, super simples, super rápido, super casual e tipo, é perfeito para o dia a dia. Vamos então ao segundo look e este também é super, super simples. Eu vou, como vocês estão a ver nas imagens, puxar o lenço bem rente à cabeça e vou pura e simplesmente fazer um nó em cima, como vocês estão a ver, que eu não consigo explicar, que isto de explicar não é assim tão fácil, mas pronto. Como vocês viram, foi muito simples e agora estou com aqueles cabelitos todos fora do sítio, mas não se preocupem porque eu depois de atar o lenço, eu depois vou dar ali um jeitinho. Vou então dar também dois nós, também não vou tapar as pontinhas, também as vou deixar à vista. E agora sim, vou dar então um jeitinho da melhor forma possível e tentar colocar aqueles caracolitos todos no sítio também. E pronto, acho que agora já tenho o cabelinho todo no sítio, já está tudo arranjadinho. Estou-lhe a dar mais um jeitinho, porque dar jeitinho nunca é demais. E aqui fica então o segundo look que eu utilizo se calhar mais para ir para a praia ou para ir para festivais, mas também gosto muito, muito de utilizar os lenços assim. O terceiro look é aquele que vocês já estão fartinhos de me ver, aliás, na maior parte das minhas fotografias e mesmo no meu Instagram, vocês já viram várias fotografias com este penteado. Portanto, o que eu vou fazer, como vocês estão a ver, é deixar uma madeixa de lado, à frente. Vou então atar o restante cabelo. Vou utilizar então um elástico para atar o cabelo, só vou dar mesmo uma voltinha porque também não quero estar a apertar demasiado o cabelo, para não estar a puxar muito, muito o cabelo e também para não destruir o caracol. E pronto, vou ajeitá-lo de forma a que ele fique super farfalhudo, porque eu gosto de volume. E depois dele estar super, super farfalhudo, eu vou então agarrar o meu lenço, vou colocá-lo também atrás, na zona atrás do pescoço e vou dar um nó cá em cima. Eu normalmente costumo dar o nó no lado oposto da franja, que é para ter a certeza que consigo ver o lenço. Vou dar então também os dois nós. E aqui fica então o meu look favorito e é sem dúvida aquele que eu utilizo mais e como vocês viram também foi super, super fácil de fazer. E para o último look eu vou pura e simplesmente agarrar todo o meu cabelo no topo da cabeça e vou fazer um coque. É o que eu vou fazer. Mais nada. E
E para fazer o meu coque, eu vou utilizar só mesmo um elástico e vou só dar meia volta. E depois com o restante cabelo que fica, como vocês estão a ver, eu vou-lhe dar só um jeitinho. Vou agarrar aquelas pontinhas que estão fora do sítio com a ajuda de um gancho. E depois também lhe vou dar um jeitinho, de maneira que ele também fique um bocadinho farfalhudo. Depois de ter então o meu coque feito, eu vou agarrar o meu lenço e vou dar duas voltas, como vocês estão a ver, e vou atar o meu lenço cá à frente. Este look é perfeito para aqueles dias em que o nosso cabelo está num dia não, em que não há nada a fazer. Basta então atarmos o cabelo no topo da cabeça, fazemos um coque, colocamos um lencinho e, como vocês viram, fica bonitinho, é super fácil e super rápido também de fazer. E pronto, malta, aqui ficam as minhas 4 sugestões de como vocês podem utilizar lenços no cabelo. Quem mais aí em casa também adora utilizar lenços no cabelo? Digam-me cá em baixo, que eu vou adorar saber. Digam-me também se gostaram deste tipo de vídeos, porque se vocês gostaram, talvez eu traga então um outro vídeo com mais 4 formas diferentes de utilizar lenços. Não se esqueçam de subscrever o canal se ainda não subscreveram. Não se esqueçam de fazer o vosso gosto, porque é muito, muito, muito importante para mim saber e ter algum feedback da vossa parte para saber se vocês estão a gostar dos vídeos ou não. Não se esqueçam de ativar o sininho, porque também é a única forma de vocês saberem se eu estou a colocar vídeos ou não no YouTube. E acho que já dei todos os recadinhos. Portanto, vou-vos deixar por hoje. Um beijinho grande, até para a semana. Tchau!